Thank you.
Joga, foda-se, só antes de reclamar, cara. Não, não, cara, pai, não reclama, que aqui o árbitro não joga. Nossa, nossa, nossa!
Paga o calaó, o Juri. Eu não sei.
What am I up
Yeah.
Non, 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 non
Aveți Thank you.
Attenzione! Quando va a conoscere, non passa nemmeno, non passa nemmeno!
Vamos, porra!
Non desisti, Ale, non desisti! Joga! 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 Jo
Ô, cartão! Quer o meu cartão? Ô, caralho, meu. Vitor, aqui e tu. Arranca tudo pra cima aqui. Volta, volta, Marcelo. Pega ele, pega ele, pega ele. Grazie a Cicci che viene oggi per qui. Ma stai là, stai là. Aiuta, coraggio! Ma dai, tutto, stai tutto! E fa acabare il gioco. Non forci il tappa! Non forci il tappa!
Não, também não, não, não. Ai! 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 Joga a bola, porra! Olha o tempo! Caralho! Como passa, corre! Corre! Não sobe, toma pra dentro! Aqui, vamos! Olha! Olha! Foda-se! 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 Robin! Robin, filho! Não deixe, empurra, empurra! Ele tá aqui! Empurra! Olha aqui, olha aqui! Olha aqui! Olha aqui, é teu! Tome, puxa, equipa! Puxa! Cuidado! Oh,
Segunda parte, a equipa da outra, o Baldé marcou aos 31 e o Luís aos 45. Baldé é 31? Baldé é 31, Luís 45. Opa! O intervalo estava 35. Depois, o 15 marcou aos 40 e aos 41. Aos 40 e aos 41. E o número 2, no 15. Vocês são estagiários? Então, não sabem o que são. É filho e primo do É vídeo é e não tem nem no YouTube uma nova liga. Mostro! Hat-trick, ja? Mann, oh. Eu vou transferir para o Brasil e ela vai dar aqui. Então vá.